Beleza, consegui chegar aqui no santuário. O que temos aqui? Encantamorfo. Vamos ler seus pensamentos. Ainda bem que ninguém nunca vai descobrir como eu consegui os poderes do Titã, já que o que eu fiz foi... O quê? Não, eu queria ouvir o resto do pensamento. Que droga, se eu tivesse as antenas do outro felino surdo, ia ser muito melhor ouvir os pensamentos. Com licença, mosca da flauta. Ok, vamos ver se eu consigo reter os pensamentos do Enchantler. Por mais que seu Titã é muito legal, eu ainda lembro dos meus sonhos de ser um colossal. Sonhos de ser um colossal. Eu lembro disso quando eu estudei sobre o Enchantler. Seria uma honra realizar esse desejo do Enchantler, mas eu não sou um gênio da lâmpada. E também, qual é a diferença entre colossais e titãs? Os dois têm monstros, os dois têm eventos sazonais. Pera, o Enchantler não tem eventos sazonais. Se um sazonal viesse pra cá e fizesse o evento aqui, o Enchantler ia se sentir como um colossal. Invasor! Invasor? Não, não, Enchantler. Como ousa assustar o Enchantler? Já vi que não vai ter conversa. Talvez tenha um jeito de ajudar o Enchantler. Eu me rendo, Encantamorfo. Muito bem. Atraindo pensamentos poderosos, atraindo pensamentos poderosos. Os poderes do Encantamorfo estão fluindo pela minha mente. Vamos ver se eu consigo levar meus pensamentos para outra dimensão. Mas como uso esses poderes do Encantamorfo? Encantamorfo? É você falando na minha mente de novo? Peraí, o quê? Sir, eu sou o Encantamorfo. Encantamorfo, quantas vezes eu falei pra você não invadir a minha mente com os seus poderes? Sim, sim, eu sei. Eu sou um cara de pau, mas eu preciso da sua ajuda. Quero que você envie os meus pensamentos para uma dimensão. Ok. Estou na área. Aí, papai, fala do seu evento de novo pra eles. Então, eu menti pra todo mundo ali de frio que eu tava com a perna quebrada. Deixa eu contar. Esse cara mete o louco, mano. Eu realmente tava um pouco cansado. Cara, você mentiu pros monstros da sua ilha que não, você tava com a perna quebrada. Não entendo nada. Meu evento tem mais espíritos. O que foi mais divertido? Eu só entendi a parte dos espíritos malignos divertidos. E olha só, eu sou um esqueleto, mas o meu espírito é mauzão, Clavavela. Clavavela? É Clavavera. Olha. Tá difícil, Kailong. Mas o quê? Quem disse isso? Talvez foi sua consciência. Ou a lua. Você acha que está fracassando. Talvez você esteja. Porque todo mundo te esquece depois do ano novo. E você não tem um evento sazonal. Cala a boca. Você tenta não seguir os seus pensamentos negativos. Mas você sabe que esses pensamentos te definem. Como é fracassar, Kailong? Agora, todo ano, você é obrigado a ouvir os sazonais falando de como o ano deles foi sensacional. Mas e o seu? Mas... eu devo ter algo de especial. Eu devo ter, eu sou um sazonal. Eu sou especial de algum jeito. Eu sou especial! É interessante, Kailong. Talvez você esteja certo sobre si mesmo. O que você tem de especial, Kailong? É sério, eu vi um bicho igualzinho a vou... Que é isso? Que eu faço com isso? Abre aí. Olha uma carta. Prendeu na planta. Fica tranquila, Floresca. Valeu, Teremente.
A carta é bonitinha, espero que seja a mensagem do foto... Aê, mais camas de casal! Interessante. Que foi? Primo! Oi! O Encantamorfo tava falando de você agorinha, cara. Então você é o filho do sul do raio. Sim, sim. Você deve estar estranhando que eu não tenho chifre. Não, cara, até que eu achei estiloso. Haja poder! Foi você que chegou aqui e decorou a ilha toda. Como se chama, meu nobre? Sou Kohirong, prazer. Sou o sazonal da lua crescente. Aí, primo, pra ele se sentir um colossal, eu tive que enviar pensamentos para um dragãozinho. E esse dragãozinho trouxe um evento sazonal que deixou o Titã totalmente decorado. Olha essa maquiagem nele. Nossa, primo raro, você pensou em tudo, cara. É, mas não conta pro Encantamorfo como é que eu fiz isso. Bem, eu vou conversar com o dragão. Bem, eu faço ótimas peças de teatro aclamadas, sabe? E eu queria que você participasse como um dragão vilão. Com licença, mosca da flota raro. Será que você pode deixar eu e o Kairong conversando a sós? Claro, mosca que tudo. Vamos ouvir o que eles estão falando. Mosca raro, eu ainda sei que você tá aqui. Tô ouvindo seus pensamentos. Ah, qual é? Kairong é... aquelas vozes. Não era sua consciência nem a lua. Era eu. Eu usei os poderes do Encantamorfo e usei o mosquito pra transmitir as mensagens. Nossa, sério? Sim, e eu queria te pedir desculpas. Eu não queria ter te chamado de fracassado. Eu só queria que você tivesse motivação pra conseguir vir pro santuário. O seu evento, ele pode ajudar um Chandler a se sentir um colossal. E acho que tanto você e o Chandler estavam pedindo para ter um evento sazonal. Você tá certo. Eu tava precisando desse evento. E aquilo que você falou pra mim... me ajudou. Me ajudou a ficar mais forte. Me ajudou a descobrir quem eu era. Então, eu agradeço. Ok. De nada. Agora, vamos aproveitar esse evento. Monstros Magicais, Feliz Lua Crescente! Música.